Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse sobrado localizado aqui na rua Vereadora Dom Santos Silva, bairro São José em Canoas. Aqui é a porta de acesso ao imóvel, estamos na sala. O imóvel novo, né, recém-construído, então aqui na sala nós temos a churrasqueira, aqui o espaço para pia, né? Espera já para a instalação de pia aqui para a churrasqueira. Gesso rebaixado, né? O imóvel um alto padrão de qualidade. Aqui nós temos espaço para o lavabo, com espera para pia, espera para sanitário. Então aqui o lavabo. Temos aqui uma parte externa de pátio, né? Na área de pátio aqui aos fundos. E aqui já vou mostrar para vocês o espaço de área de serviço aí, com espera para tanque, espera para máquina de lavar. Além desse pátio também na lateral aqui, né? Um terreno de esquina, uma casa de esquina. Uma excelente localização aqui no município. Voltando aqui para a parte interna, nós temos a parte que contempla a cozinha aí, com, né, aqui a porta que dá acesso à área de serviço, gesso rebaixado também, revestimento cerâmico aí na cozinha, e esperas, né, para tomadas aí, espera para pia, né, todo encanamento aí já pronto. Aqui a escada que dá acesso ao segundo piso, né, então aqui a escada toda ela revestida, corrimão. Mostrar aqui de cima, fica bem legal, uma vista bem bacana aqui da escada. Olha só, então aqui é a escadaria. São dois dormitórios, sendo duas suítes. Então aqui é a primeira suíte, bem iluminado, bem ventilado o imóvel, piso porcelanato em todo o imóvel. Banheiro dessa suíte, né, com espera para pia, espera para sanitário. Já tem box de vidro e revestimento cerâmico aí no banheiro. A segunda suíte, mais ampla, né? Essa suíte aqui com sacada. Então aqui nós temos a sacada. E a vista aí para a rua principal aí de acesso. O banheiro dessa suíte aí também com espera para pia, espera para sanitário, box de vidro, espera para chuveiro elétrico ou a gás. A possibilidade de instalação de Junker, né? Já tem todas as esperas também de ar-condicionado. Se você gostou deste imóvel, entre em contato com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.